Quem faltava chegou. Desde dezembro de 2014, mais de 200 terças, fazendo um som totalmente de graça na querida Rua da Lama, a fim de promover a música popular capixaba. Agora, depois de 2 anos, chegou a hora de gravar o nosso segundo EP. E pra isso a gente vai precisar da ajuda de vocês. Vamos fazer uma vaquinha digital para terminar o nosso álbum e lançar 2 clipes inéditos. Chega junto e fortalece. Ei! Choveu chuva de alegria, chove chuva de alegria. Quem me dera carnaval por mais um dia. Chove chuva de alegria. Quem me dera carnaval por mais um dia.